Olá, minha galera concurseira, seja bem-vindo ao canal Dicas do Tomazeto. Obrigado por você estar aqui hoje. Mais um vídeo, mais um conteúdo. Galera, dá uma olhada no horário que eu tô gravando. Meu amigo, sexta-feira, dia 29 de julho, 11 horas e 41 minutos. É, meu amigo, aqui tá fácil para ninguém não. Eu acho que é interessante a gente falar um pouquinho sobre isso para mostrar para vocês que não é só vocês estão estudando até mais tarde, não. Aqui as gravações também precisam ser mais tarde. Às vezes tem outros compromissos, né? A gente tem outras atividades e aí não tem jeito. Aí a coisa tem que se estender um pouquinho, tá bom? Galera, para quem não me conhece, meu nome é Diego Tomazetto, sou analista administrativo de autarquia federal, aprovado em primeiro lugar no concurso que eu fiz. Aquele qualquer nível superior, tenho 5 dígitos de remuneração e outros concursos, tá? Aprovados em primeiro lugar, tá legal? Então espero que de alguma maneira eu possa ajudá-los. O que que a gente vai fazer aqui hoje, tá? Como prometido, tô trazendo o primeiro simulado, tá? De lei de responsabilidade fiscal, tá bom? Essa é uma lei que cai em muitos concursos, tá? Então, sem dúvida, você precisa saber bastante sobre ela, beleza? Tranquilo? Bora começar, galera. O que que eu vou fazer aqui? São 8 questões. Tá bom? Não existe uma banca específica, tá? Fiz um filtro no site do Q Concurso, tá? Se você tiver interesse, entra lá, é um site bem bacana. Ele tem a parte gratuita e a parte que você precisa fazer uma assinatura, tá bom? Mas os preços são bem bacanas, diga-se de passagem, tá bom? Então eu trouxe 8 questões, tá? De bancas diversas, nível médio, difícil, muito difícil. Você vai ver que algumas questões estão até um pouco mais fáceis. Tá? Mas a ideia é trazer para você alguns conteúdos interessantes, tá, dentro desse assunto. Faz sentido? Se sim, fica aqui com a gente que a gente já vai para a primeira questão. Vamos lá, galera. A renúncia de receitas impõe condições estritas ao órgão ou à entidade pública. Caracteriza esse tipo de iniciativa nos termos da LRF o quê? Tá legal? Aí você tem letra A, doação, isenção de caráter geral, redução discriminada de base de cálculo, redução da alíquota de IOF ou cancelamento de débito inferior ao custo de cobrança. O que que você acha, meu amigo? Essa primeira questão aí para a gente começar. A, B, C, D ou E? Enquanto você pensa, que a gente sempre pede aqui, deixa aquele joinha, se inscreva no canal, galera. Estamos chegando a 3.700 inscritos. Aí, se você puder fazer essa inscrição, ativar o sininho, que você vai receber novas notificações, novos conteúdos. Meu amigo, tem vídeo todos os dias aqui. Estamos chegando próximo à marca de 400 vídeos aqui no canal. Tá legal? Tá muito bacana aí o nosso trabalho. Tem ajudado muitas pessoas e espero que te ajude também. E se você puder divulgar esse vídeo para amigos, colegas, né, fins que eles entrem também e se inscrevam aqui no canal. Galera, qual é a resposta dessa questão? Então vamos lá. Tá? Você tem aí a parte de renúncia de receitas. Tá bom? Doação, letra A, não está dentro desse escopo. A letra B, ela estaria correta se fosse isenção de caráter não geral e não caráter geral somente. Então tá errado. Letra C, galera, nosso gabarito, tá bom? Então, uma das renúncias aí é a questão da redução discriminada. Você vai discriminar, tá? Qual vai ser a base de cálculo, né? O que que vai ser reduzido, tá bom? Então a letra C é o nosso gabarito. A letra D, ela tem uma sacanagemzinha, tá bom? Que quando você reduz tanto o IOF, né? Quanto o II, que é o imposto de importação, o IE, que é o imposto de exportação, e o IPI, né, que é aquele imposto para produtos industrializados, isso mesmo com a redução da alíquota não é caracterizado renúncia de receita, tá bom? Toma cuidado com isso, anota isso no seu caderno, tá bom? Que essa é uma pegadinha clássica, tá? Então não pode ser a letra D. E nem a letra E também. Cancelamento de débito inferior ao custo de cobrança também está fora do nosso escopo, tá? De renúncia de receitas. Tudo tranquilo, galera? Primeira questão, simplesinha. Vamos para a nossa segunda questão. Bora lá. Considerando que estabelece a lei de responsabilidade fiscal em relação ao gasto com o pessoal, é correto afirmar que os limites de alerta prudencial e total estabelecidos para o poder executivo municipal são respectivamente. Você tem vários percentuais aí, né? Aí na letra A, 48,6, 51,3 e 54% da receita corrente líquida. É a letra B, 48,6, 51,3, 54%, só que é receita própria. Letra C, 48,6, 51,3 e 60% da RCL. Letra D, 51,3, 48,6 e 60% da RCL.
ou, letra E, 51,3%, 48,6% e 60% das receitas próprias. O que que você acha, meu amigo? A, B, C, D ou letra E nessa nossa segunda questão? Lembrando, galera, que além dos vídeos que a gente coloca gratuitamente aqui, você não paga nada por isso, tá bom? Na verdade, é importante a sua audiência para que a gente possa trazer maior engajamento aqui no YouTube, enfim. Isso é importante, tá? Porque isso aí dá retorno aqui pro canal, tá? É até por conta de visualização, o YouTube ele escolhe esses vídeos e coloca pro pessoal ver, e muitas pessoas acabam entrando aqui no canal por buscas de YouTube, tá bom? Então, por isso que é importante, eu sempre peço aqui a sua audiência. Além disso, galera, a gente também trabalha com mentorias e correção de discursivos. Se você tiver interesse, entra aqui em contato comigo, vou deixar aqui o meu direct no Instagram, tá? A gente pode tirar dúvidas, o custo tá muito legal, a gente tem tido uma aceitação muito grande, principalmente nas mentorias. Então, se você tiver interesse, né, nesses concursos que estão saindo ou já saíram, né, você pode entrar em contato comigo, tá bom? Isso também vale para correção de discursivas, e aqui no canal a gente está desenvolvendo, está devagar ainda, confesso a vocês, a gente está aos pouquinhos crescendo o clube de membros, tá bom? Então a gente vai ter curso completo de raciocínio lógico, AFO, direito constitucional, direito administrativo. Está sendo bem legal aqui o projeto que eu estou montando, vai ser muito bom, tá? Acho que vai ajudar muita gente, tá bom? A tarifa, ó, pequenininha. Galerinha, é o seguinte, vamos lá. Quando a gente fala de poder executivo municipal, vamos começar a cortar algumas alternativas aqui. Quando a gente fala de limites, galera, anota aí, a gente está falando de receita corrente líquida, beleza? Então não é receita própria, tá? Letra B, letra E, já era, morreu, tá bom? Beleza. Agora, quando a gente fala de poder executivo municipal, você precisa entender o seguinte, que o total, tá, da receita líquida para o município é de 60%, total. Então, por conta disso, como a gente está falando de total, você já não vai poder marcar nem a letra C, tá, nem a letra D. Já matou a questão, porque é a letra A, tá bom? Por quê? Porque o total para o município, galera, é de 60% da receita corrente líquida. Só que aí, para o executivo, são 54%. E para o legislativo, 6%. O judiciário não tem no poder, na esfera municipal. Então, por aí, letra A acabou. O que que a gente tem em relação a limite de alerta e prudencial, tá legal? Aqui, nesse caso, você nem precisaria calcular. Mas a gente vai te dizer o que que é, tá bom? O prudencial, galera, é 95% do limite total. E o limite alerta é 90%. Simples assim, tá legal? Só isso você precisa fazer. Pode fazer a conta e vai dar a letra A como o nosso gabarito. Tudo tranquilo, galera? É uma decoreninha, pode ser que venha na sua prova, tá? Então, por isso que a gente traz esses números para que você tenha noção, tá bom? Galera, próxima questão, tá? De acordo com a Lei Complementar 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, analise as seguintes assertivas. Para os efeitos dessa lei, entende-se como empresa controlada a sociedade cuja maioria do capital social com direito a voto pertence direto ou indiretamente a ente da federação. Número 2. Empresa estatal dependente é a empresa controlada que recebe do ente controlador recursos financeiros para pagamento de despesa com pessoal ou de custeio em geral, ou de capital, excluídos, no último caso, aqueles provenientes de aumento de participação acionária. Letra número 3, perdão. As previsões de receita observarão as normas técnicas e legais, considerarão os efeitos das alterações de legislação, da variação e do índice de preços, do crescimento econômico ou de qualquer outro setor relevante, e serão acompanhadas de demonstrativo de sua evolução no último ano e projeção para o ano seguinte. O que que você acha, meu amigo, em relação a essas assertivas, né? Aí ele coloca como alternativa. Letra A, só 2, a letra B, 1, 2, letra C, 1 e 3, letra D, 2 e 3, e a letra E, 1, 2 e 3. O que que você acha? Vou deixar aqui as três alternativas para você dar uma pensada, meu amigo. Vamos lá. Mais uns 5 segundinhos aí, a gente trabalha aqui no nosso gabarito.
E aí, bora? Então, beleza. Galera, número 1, perfeito. Tá bom? Exatamente isso aí que você viu, tá? Então, a empresa controlada é aquela cuja maioria do capital social com direito a voto pertença direta ou indiretamente à ente da federação. Definição perfeita. A número 2, galera, também tá certo, tá bom? É isso aí que a gente tem em relação à empresa estatal dependente, tá bom? Então, ela recebe do ente controlador recursos para pagamento de pessoal ou custeio geral, tá legal? Quando você fala de aumento de participação acionária, você está falando daquelas empresas que estão no orçamento de investimento, tá legal? Então, por isso que ele coloca, né? Excluídos aqueles, né, cujo são provenientes do aumento de participação acionária, beleza? Então, número 2, tranquilo. Então, 1 e 2, fechou. Número 3, galera, tá errado. Por que que tá errado, tá? O que que acontece? Quando a gente fala ali no finalzinho, tá? É acompanhado de demonstrativo de sua evolução nos 3 últimos anos e nos 2 seguintes, tá bom? Isso tá lá no artigo 12 da LRF, tá bom? Então não é evolução no último ano, projeção para o seguinte. Então, evolução 3 últimos e 2 seguintes. É isso que consta lá na LRF, tá bom? Então, por conta disso, galera, 1 e 2 a gente vai marcar certo, você crava gabarito, letra B de bola, beleza? Bora para nossa quarta questão. Aqui é rapidinho, galera, que a gente não perde tempo, não. Com o objetivo de contribuir para o equilíbrio fiscal dos entes públicos, a Lei de Responsabilidade Fiscal estabeleceu medidas a serem observadas nos casos de concessão ou ampliação de incentivo ou benefício de natureza tributária da qual decorra renúncia de receita. Existem diversas espécies de renúncia de receitas, com critérios e regras próprias. A espécie de renúncia de receita que consiste no perdão da dívida, tá? Justificado por circunstâncias previstas em lei, exemplo do alto custo, não compensável com a quantia, em cobrança é. Então, galera, o que é perdão da dívida? Marca aí pra mim. Anistia, crédito presumido, isenção, remissão ou subsídio. Letra A, B, C, D ou E. E aí, o que vocês me dizem aí? Galera, é o seguinte, vamos lá. Ele joga a letra A pra você já querer marcar seco, tá bom? Galera, anistia é perdão da multa, não é perdão da dívida, beleza? Crédito presumido. Galera, o que é o crédito presumido? É o crédito ao qual ele não corresponde à realidade. Ele meio que dispensa o contribuinte daquela carga tributária. Então, por isso que é um crédito presumido. Ele não condiz com a realidade, tá bom? Isso para beneficiar o contribuinte, tá bom? Isenção, galera, também não faz sentido. O perdão da dívida é a letra D de dado, é remissão, tá bom? E a letra E também não faz sentido. Subsídio, subsídio é uma flexibilização do governo em relação a algumas atividades. Eu vou dar um subsídio para algum setor específico para dinamizá-lo, tá legal? Isso é subsídio, tá bom? Galera, e aí a gente vai marcar então na nossa número 4 a letra D de dado, beleza? Galera, número 5, agora eu quero a incorreta em relação aí a instrumento de planejamento e orçamento e a LRF, tá bom? Galera, o princípio orçamentário do orçamento bruto menciona que receitas e despesas orçamentárias devem constar pelos seus totais, vedadas quaisquer deduções. Letra B. Sistema orçamentário é estrutura formada por organizações, pessoas, informações, tecnologia, normas e procedimentos necessários ao cumprimento das funções fixadas para a administração pública. Letra C. A LRF fixou procedimentos de ampliação de despesas obrigatórias de caráter continuado, estabelecendo regras severas relativas ao endividamento público. Letra D. Os riscos repetitivos não deixam de ser riscos, apesar, a exemplo, das ocorrências de catástrofes naturais e epidemias de sazonalidade conhecida, devendo as ações para mitigar seus efeitos, assim como as despesas decorrentes, ser tratadas como risco fiscal no anexo de riscos fiscais. O que que você acha, meu amigo? Está pedindo a incorreta. Você marca letra A, letra C, letra D, A, B, C ou D, perdão, tá bom? Dá um segundinho aí pra você dar uma pensada.
Galera, é o seguinte, a letra A é exatamente isso, tá? O princípio do orçamento bruto, tá bom? Então ele menciona as receitas e despesas, né? Devem constar pelos seus totais, vedadas quaisquer deduções, tá bom? Esse é o princípio do orçamento bruto. A letra B, galera, também ela tá certinha, tá bom? Então, o sistema orçamentário formado por organizações, pessoas, informações, tecnologias necessárias ao cumprimento das funções fixadas para a administração pública, que não tenho muito o que falar. A letra C também está correta, galera, porque realmente a LRF ela cria esses procedimentos por conta, né, da limitação do aumento das despesas, tá? Em relação a despesas obrigatórias de caráter continuado, se você não tiver um limite, vai embora o negócio. Aí, como é caráter continuado, como é que depois você vai voltar? Fica complicado. E aí estabelece regras severas relativas ao endividamento público. Perfeito. Galera, qual é o erro da letra D? Olha, quando você tem um risco repetitivo, tá? E ele já é esperado, galera, isso deixa de ser risco. Tá? Ele já é repetitivo, tá legal? Então você já sabe o que você vai fazer em relação a ele. Então se você tem uma catástrofe, uma epidemia de sazonalidade conhecida, você já sabe o que você vai fazer. Você só não vai fazer por incompetência, mas você sabe o que você vai fazer, quais são as medidas para você conter aquela sazonalidade. Então isso não é risco. Tá legal? O risco repetitivo deixa de ser risco, tá legal? Ele é repetitivo, tá? Ele é previsível, tá bom? Então, por conta disso, a letra D ela tá errada, tá bom? Então, essa foi a nossa quinta questão. Vamos agora para a nossa sexta questão. Em situação normal, conforme preconizado na legislação vigente, no último ano do seu mandato, os prefeitos dos municípios estão impedidos de contrair obrigação de despesa que não possa ser cumprida integralmente ou que tenha parcelas a serem pagas no exercício subsequente, sem que haja suficiente disponibilidade de caixa para esse efeito. Essa proibição alcança despesas efetuadas no seguinte período. Então, assim, qual seria o período, né, que a pessoa, no caso o governante, ele não pode contrair obrigação que não possa ser cumprida integralmente, né, no exercício subsequente. Então ele coloca aí, último semestre, três últimos trimestres, dois últimos quadrimestres ou último quadrimestre. O que você acha? A, B, C ou D de dado? Galerinha, aqui é letra da lei, tá bom? Você vai encontrar lá no artigo 42. Gabarito, letra C. Dois últimos quadrimestres. Não tem muito o que falar aqui. Ou sabe ou não sabe, tá bom? Então, o prefeito, no seu último ano de mandato, ele não pode assumir, né, despesa que você não tem aí a consequente, né, possibilidade de pagar com caixa nos dois últimos quadrimestres. Fechou? Tranquilo? Vamos para a nossa penúltima questão do nosso simulado. Espero que vocês tenham gostando, tá? Gostou? Deixa aqui o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Dentro de prazo determinado, o prefeito do município D enviou à Câmara Municipal o projeto de lei orçamentária anual para o exercício subsequente. Na relação da fase de discussão, as emendas apresentadas pelos vereadores apenas poderão ser aprovadas caso indiquem recursos, sendo estes somente provenientes de anulação total ou parcial de dotações. Exatamente essa regra. Conforme especificado em lei, devem ser excluídas anulações para a seguinte despesa. Tá? Então, o que não pode entrar nessa anulação? Então, transferência voluntária, assistência social, precatórios judiciais ou serviço da dívida. O que você acha, campeão? E aí, galerinha, é outra que assim, ou sabe ou não sabe, tá bom? Então, o que não pode entrar com uma anulação, tá? O nosso gabarito vai ser a letra D, serviço da dívida, tá bom? Aí você também não pode, além de serviço da dívida, você também não pode entrar com anulação a parte de despesa com pessoal e transferências tributárias, tá legal? Então, nenhuma dessas três, desses três aspectos podem entrar na renúncia de receita. Fechou? Tranquilo? Galera, nossa última questão, questãozinha de certo e errado do SEBRASP, tá bom? Segundo a Lei de Responsabilidade Fiscal, uma das condições para promover renúncia de receita é a aplicação de medida de compensação por meio de redução de despesa. Você acha que está certo ou você acha que está errado? Essa questão é interessante, o cara vai seco, né? Porque tipo, né? Renunciou à receita, ele vai lá, faz uma compensação por meio de redução de despesa, tá tudo certo. Meu amigo, tá errado essa questão, tá legal? Você precisa ter essa renúncia
considerada na LOA, tá? E a compensação só pode ser por aumento de receita, não pode ser por redução de despesa. Então, por conta disso, essa última nossa questão aí, número 8, é errada. Fechou, galera? Espero que vocês tenham gostado. Primeiro simulado de LRF, deixa aqui o seu like, faz um comentário aqui para mim, né? Fala comigo lá no direct, não só para mentoria, para questão de discursivo, fala comigo também se você gostou, né, da abordagem, entra lá no Telegram, vamos conversar, tá bom? Quer depender aí do feedback de vocês, a gente continua fazendo outros simulados para LRF. É uma lei importantíssima. Para você que está fazendo AFA, é questão certa de prova e, né, sempre tem aquele risco de cair também na sua prova discursiva. Beleza, galera? Tamo junto, obrigado por hoje. Um abraço, até a próxima. Fui!